Big Picture Manis są te specjalne piłkę, to do duszy Jasza Majstra, Jena Gotę. Lid, Wiośnia, Wyspa, Wszyko. Ma talento, só que um dia está desse mecanismo, não é? Se vê que ele é novo. Pode ir sozinho, mas é com o cheiro. Deixa-se.
eu adoro a Deus. É comparado a Deus. Olha esse cadáver da minha, claro. Esse cinturão. É tipo, a Deus não vai comer, vai. Yeah. Mas na cabeça não, não tem dor. Ô, Natalina, só ouvi nessa tira. Cadê? Cadê pra conduzir essa? Cadê pra... E aí, tchuia, tchuia, né? Cadê pra... Mas, ó. Maha, maha, maha. Maha.